E aí galera do YouTube, beleza? Rapaziada, eu tô com uma dúvida aqui. Eu mandei essa minha Jones aí pra 50 pra oficina pra refazer o cabeçote. Eu mandei ela pra oficina. O motor era muito silencioso, o motor dela, tá, sabe? Era muito silencioso, fazia barulho nenhum, a gente quase não escutava o motor. Aí o cabeçote foi pra retífica, foi refeito, foi trocado válvula, retetou o guia. E o problema não era esse, era o carburador, que eu não sabia que eu peguei ela. Peguei ela agora há quase pouco tempo, ela peguei. Aí mandei pra oficina pensando que era dentro do motor, o defeito, porque tava falhando sem força, né? Pensei que era motor. Aí eu mandei pra retífica, quer dizer, o rapaz lá mandou da oficina. E o motor, antes dele ir, ele era muito silencioso. Aí quando voltou da oficina, voltou com esse barulho. Um barulho tá, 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 tá. Eu vou ligar pra vocês verem. Dá ligadinha aqui. A briga pra ligar essa chave. Lá. Olha só. Tá vendo? Essa batuqueira. Tá, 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 tá. E eu olhei se era aquele aqui que tava vazando, mas não tá vazando. E eu troquei o ano de vedação, mas não tá. Não tá vazando de jeito nenhum. E eu queria, galera, que vocês me ajudassem aí. O que é isso? Já fui em vários mecânicos. Um disse que era pistão, outro disse que era biela, outro disse que era o virabrequim, assim, alguma peça batendo dentro do motor. Mas nada resolveu. Beleza, galera? Valeu!